Olá pessoal, o vídeo que você vai ver agora faz parte de uma das aulas disponíveis no canal Complementos de Física, cujo objetivo é fornecer algumas aulas para servirem como complementos de cursos teóricos e experimentais em física básica a nível universitário. Agora, se você quiser ver a aula completa ou mesmo outra parte da aula, você pode acessar a playlist Cortes nos Complementos, que está disponível no canal. Espero que vocês gostem do vídeo que vem. O tópico que eu gostaria de discutir com vocês hoje é eletrodinâmica e a gente vai discutir um pouquinho sobre tensão, corrente, resistência elétrica e como essas coisas estão associadas com a lei de Ohm. Vamos tentar sair, né, de princípios mais básicos e ver como é que a gente pode definir essas grandezas e depois conectá-las, dando origem ao que a gente chama então de lei de Ohm. Meu nome é Eduardo Ribeiro de Azevedo, eu sou aqui do Instituto de Física de São Carlos. Bom, gente, agora que a gente já falou um pouquinho sobre diferença de potencial, tensão elétrica e baterias, vamos falar um pouquinho sobre a condução elétrica em si. Vamos começar discutindo o que seriam os condutores, né? Lá da eletrostática, a gente viu que condutores são materiais, né, que possuem um grande número de cargas livres e as cargas podem se movimentar nesses materiais. Então, se você eletrizar um condutor por algum processo, né, essas cargas elas acabam depois ficando uniformemente distribuídas no material, tá? Então, se você pensar num condutor, por exemplo, um metal, a gente pode pensar que ele tem elétrons livres, ou seja, ele tem cargas livres, mas essas cargas elas vieram da estrutura atômica do metal. Então, uma vez que a carga, digamos assim, se torna livre, ela deixa lá um íon atômico positivo. Então, a gente pode pensar que um metal é basicamente íons fixos e elétrons livres, tá? O número de elétrons livres que um metal tem depende, né, do tipo de átomo que é constituído aquele metal. Por exemplo, no cobre ele contribui com um elétron por átomo. No zinco eu tenho 2 elétrons por átomo, né? Então, o que a gente vai ter aqui é que a quantidade ou a densidade de elétrons livres que você tem no metal vai depender do material que você está considerando. Então vamos começar com um modelo de condução elétrica, né? Vamos começar a pensar no que seria a condução elétrica. Se a gente pensar assim, né, muito, digamos assim, ingenuamente, a gente pode pensar que é uma coisa desse tipo aqui, né? Eu venho lá, aplico uma diferença de potencial, estou representando aqui com mais e menos. Eu tenho aqui um campo elétrico associado, tá? E aí esse campo elétrico vai gerar uma força elétrica nos elétrons livres que vão se movimentar através do metal. Então eu tenho aqui os íons positivos da rede, né? E os elétrons livres se movimentando aqui, né? Pulando de átomo para átomo, digamos assim, tá? Bom, é um modelo bastante ingênuo. Vamos tentar elaborar um pouco mais em cima desse modelo. Tá, então vamos sair, né, desse modelo aqui, lembrando que o movimento dos elétrons é na direção contrária ao campo elétrico, por causa da força elétrica aqui, que é, né, Q vezes E, só que o elétron tem carga negativa. Tá? E vamos começar a elaborar, então, primeira coisa, considerando que o modelo não é uma condução unidimensional, posso considerar, por exemplo, um modelo bidimensional ou até tridimensional. Mas ainda continuo com essa ideia, né, que o elétron vai circulando e pulando de átomo para átomo. Não é de fato assim que a coisa acontece, porque o que vai acontecer de fato é que esses elétrons estão livres para se movimentar no metal e estão sujeitos ao movimento térmico, porque esses elétrons estão a uma temperatura finita, né? Então você tem basicamente alguma coisa desse tipo. Eu tenho aqui meus íons da rede, que estão representados pelas bolas vermelhas aqui, e os elétrons se movimentando ao longo daquele metal, tá? Esse movimento, ele pode ter duas componentes, na verdade tem duas componentes. Ele tem uma componente de movimento que é devido à ação do campo elétrico, o campo elétrico está fazendo os elétrons se movimentarem, mas também tem um movimento aleatório, que é devido a eles estarem em uma temperatura finita. Então tem um movimento térmico totalmente aleatório. Se a gente olhar, por exemplo, a trajetória de um elétron, né, é basicamente isso aqui, né? Ele vai andando aqui numa certa velocidade com uma certa direção,
E aí ele encontra, por exemplo, um íon dessa rede. Ele interage com esse íon, muda a direção da velocidade, mas muda aleatoriamente, de modo que você vai tendo um comportamento desse tipo. Mas, em média, esse elétron vai sendo arrastado, né, ao longo do condutor pela ação do campo elétrico. Então, tem dois movimentos envolvidos: o movimento térmico, que é aleatório, e o movimento de arrasto, que é devido à aplicação do campo elétrico. Então, gente, isso é importante a gente ver, porque a gente é acostumado a ver essas figurinhas aí para corrente elétrica, para condução elétrica, né? O campo elétrico aplicado aqui, o movimento dos elétrons em direção contrária, por causa dessa relação aqui, né? Mas todos os elétrons alinhadinhos, né? O movimento ordenado de elétrons, né? Bom, não tem nada de errado com essa figura, desde que você note que, na verdade, o que está sendo representado aqui não é o movimento do elétron como os todos. É só o movimento de arrasto devido ao campo elétrico. Então, isso aqui é o que a gente chama de velocidade de arrasto. Todos os elétrons têm uma certa velocidade de arrasto, né? E se o campo elétrico é constante ao longo do condutor, essa velocidade de arrasto é a mesma para todos os elétrons, tá? Então, um parâmetro importante para a gente definir a condução elétrica aqui vai ser essa velocidade de arrasto, tá? Então, vamos considerar. Mas antes disso, eu queria falar um pouco do que é corrente elétrica, né? Vamos pensar então, o que é corrente elétrica? Qual que é a definição? Carga elétrica que atravessa uma seção A do condutor durante um certo tempo delta T. Essa é a definição de corrente elétrica. Ou seja, é delta Q sobre delta T, né? Ou, se você quiser, né, em termos diferenciais, é dQ dt. A unidade, né, unidade de carga por unidade de tempo, é o coulomb por segundo, que a gente chama de ampere, né? Então, a corrente é medida em ampere. Ok, agora vamos tentar relacionar essa corrente elétrica com essa velocidade de arrasto dos elétrons. Então vamos pegar aquele modelinho lá, que eu só estou considerando o movimento de arrasto, e calcular qual é a quantidade de carga que passa numa certa área, vou pegar essa área aqui, ó, por unidade de tempo. Bom, aí a gente pode fazer a seguinte coisa, ó. Imaginando que tem uma certa densidade de elétrons ou cargas aqui nesse material, né, que está se movimentando, a gente pode falar o seguinte: olha, o número de cargas que passa aqui por unidade de tempo é basicamente calculada multiplicando a densidade de elétrons vezes a carga vezes o volume desse cilindro sombreado aqui. Mas por quê, né? Ó, a gente pode entender dessa maneira aqui, ó. Vamos pensar aqui que em um instante t igual a zero passou essa carga aqui. Então você começou a contar o tempo. Né? Todas as cargas têm a velocidade constante, elas vão se movimentando. Depois, em delta T, essa carga que em T igual a zero estava aqui, ó, passando essa outra superfície, chegou aqui. Né? Ah, beleza. Então, qual é a quantidade de carga que passou entre essa primeira passar e aquela última passar? É exatamente a carga que estava aqui dentro. Então, se eu tomar esse volume aqui, que é o comprimento desse cilindro, qual o comprimento desse cilindro? Bom, é a velocidade de arrasto vezes o tempo percorrido, né? Então, esse é o comprimento aqui. E multiplicar pela área, eu tenho o volume do cilindro, né? Veja então que a quantidade de carga que vai passar vai ser a densidade de elétrons que tem lá dentro, vezes a carga, vezes o volume, densidade vezes volume da quantidade de elétrons, vezes a carga de cada um, eu tenho a quantidade de carga total. O volume desse cilindro é V delta T vezes a área, né? Então, essa é uma maneira de eu expressar carga que atravessa essa área por unidade, num certo tempo delta T. Se eu quero a corrente, é pegar essa carga e dividir por delta T, ou seja, vai dar NEVD vezes A. Então depende do número de portadores, da carga de cada portador, né? O portador aqui pode ser o elétron, pode ser outra carga, se a corrente não for eletrônica, por exemplo, tá? A velocidade de arrasto desses elétrons vezes a área, tá? Então essa é a ideia de corrente. Ah, beleza. Então agora a gente pode, por exemplo, fazer algumas continhas interessantes. Vou pegar um exemplo, né? Vamos fazer assim um exemplo, digamos assim, caseiro, que é o seguinte: vamos calcular qual que seria o tempo necessário, né, para que um elétron, quando eu ligar na tomada lá, né, um elétron saia da tomada e chegue na sua lâmpada lá, que está a 5 metros de distância, tá? Então, você tem lá uma corrente, vamos dizer aqui, de 1 ampere,
que vai estabelecer esse fluxo, né? Passa por um fio de cobre de 0,5 milímetro de raio, é um fio de cobre típico, né? E quanto tempo demora para um elétron se mover desde a tomada até uma lâmpada que está a 5 metros? Essa é a nossa pergunta, tá? Vamos tentar respondê-la. O que eu tenho que fazer para calcular isso? Bom, tem que calcular qual é a velocidade de arrasto dos elétrons, né? Eu tenho a distância total, se eu sei a velocidade, eu calculo o tempo. A primeira coisa é calcular a velocidade de arrasto. Para isso, eu vou precisar da densidade de portadores. Se o fio é de cobre, eu vou lá na tabela e vejo, ó, que tem 8,45 vezes 10 a 28 elétrons por metro cúbico. Lembra, isso depende do material, né? Depende do tipo de material que você tem. A velocidade de arrasto, então, é a corrente que foi dada, é 1 ampere. Aqui é a densidade, a carga do elétron, a gente sabe, né? 1,6 vezes 10 a menos 19 coulomb, tá? E a área, né? Que vai ser basicamente pi vezes o raio, né? 0,5 milímetro de raio, pi r ao quadrado aqui. Fazendo essa continha, você vai achar que a velocidade de arrasto é 0,1 milímetros por segundo. Eu quero calcular o tempo, vou pegar, né, a distância, que é 5 metros, dividido pela velocidade de arrasto, que é isso aqui, vai dar 13,9 horas. Né? Aí, talvez, uma coisa que às vezes a gente pode ter um conceito que não está muito correto. A gente imagina que quando eu ligo a tomada, o elétron sai correndo, quase instantaneamente chega lá na lâmpada. Mas não é isso, né? O efeito instantâneo é o efeito do campo elétrico. Quando você ligou a tomada, imediatamente aquele elétron que já está lá na lâmpada sente o campo elétrico e começa a ser arrastado por ele. Então, o fluxo de corrente, né, a corrente elétrica, ela é estabelecida e você acende a lâmpada instantaneamente, praticamente. Mas o elétron que está na tomada vai demorar 3,9 horas para chegar lá na lâmpada. Tá? Mas é a mesma analogia que você faz quando você tem uma mangueira cheia e você liga a torneira aqui. Imediatamente sai água de lá, mas não necessariamente a molécula de água que estava aqui chega lá instantaneamente, né? A gente pode pensar então agora no conceito de corrente elétrica como um tipo de fluxo, né? Aí a questão vem a seguinte, né? Que tipo de fluxo? Tá? Como é que eu defino esse fluxo? Fluxo de quê? Tá? A gente pode pensar, é fluxo de carga. Será que é fluxo de carga mesmo? Né? Será que a gente pode falar nisso? Eu posso pensar em fluxo na definição, por exemplo, como fluxo de calor. Né? É a quantidade de energia que atravessa uma certa área por unidade de área, por unidade de tempo. Então, isso aí, esse conceito de fluxo não é muito legal, porque é carga por unidade de área, por unidade de tempo. Corrente não é isso, é só carga por tempo, não tem área envolvida. Né? E esse tipo de fluxo também é direcional, então esse fluxo normalmente é representado por um vetor. Essa é uma definição de fluxo muito utilizada em fenômenos de transporte, né? É a quantidade que está fluindo, dividido por área, dividido por tempo, numa certa direção e sentido. Tá? Então essa corrente não pode ser identificar isso como fluxo de carga, nesse contexto não é muito legal. Mas se a gente pensar no fluxo, como foi definido lá na lei de Gauss, o fluxo do campo elétrico é o quê? É o campo elétrico, né, produto escalado campo elétrico vezes a área, digamos que atravessa uma certa seção transversalmente. Tá? Esse é o fluxo de um vetor, né? E aí você pode generalizar isso para qualquer vetor. Mas que vetor é esse? Se a corrente for esse tipo de fluxo, que vetor que eu estou falando? Então é isso que eu queria discutir com vocês. Vamos voltar aqui então e pensar o seguinte. Eu tenho um vetor, né, que atravessa uma certa área. Eu vou considerar aqui inicialmente que esse vetor atravessa aqui perpendicularmente, ou seja, esse ângulo aqui é 90 graus. Como é que eu defino o fluxo desse vetor? Pensa lá na lei de Gauss, é campo vezes área, né? Módulo do campo vezes a área. Vai ser o módulo do vetor vezes a área, né? Isso seria o fluxo desse vetor. Então, isso aqui é o fluxo, módulo do vetor, né? E a área. Tá? Vamos pensar na corrente como um fluxo. A expressão para corrente é essa. Olha, que legal. Ó. Isso aqui seria o meu fluxo, a corrente. Aqui eu tenho o módulo do vetor, que seria tudo isso, vezes a área transversal. Né?
Então, o modo do vetor que estaria fluindo, dando origem à corrente, seria NE vezes VD. Apareceu VD, mas de todas essas grandezas aqui, a única que é vetorial é VD, é velocidade de arrasto, né? Isso aqui, a densidade de portadores do elétron, é escalar. Então, eu posso pensar agora, né, num vetor, né, que é NE vezes a velocidade de arrasto. E o módulo desse vetor é basicamente o quê? A corrente dividido pela área. É uma densidade de corrente, né? Então, isso a gente chama de vetor densidade de corrente. Essa grandeza vai ser importante para a gente daqui para frente, tá? Ah, ok. Então, vamos agora considerar um caso em que a área está inclinada em relação à direção do vetor aqui. Então, eu tenho aqui um campo vetorial, né? Tem um vetor aqui, supondo que esse vetor seja constante nessa área, claro. Tá? E agora, a área está inclinada. Vou definir aqui, ó, um vetor que é um vetor que está normal a essa área. Tá? Então, esse vetor é normal a essa área e o módulo desse vetor é exatamente o valor da área. Esse N' aqui seria o vetor normal e eu posso definir um vetor cujo módulo é a área e está na direção desse N'. Veja, o fluxo agora, ele não depende de fato da área total, ele vai depender da área efetiva, a área perpendicular que esse vetor está atravessando. Né? Se eu pegar essa superfície aqui, meu vetor está aqui e eu faço aqui, o fluxo tem que ser zero, não tem nada fluindo através daquele elemento. Né? Então, agora, eu tenho que considerar só a componente de área perpendicular. E essa componente de área eu posso calcular dessa maneira, ó, tomando a área vezes o cosseno de teta. Tá? Então, se eu tomar aqui a área vezes o cosseno de teta, multiplicar pelo módulo do vetor, eu tenho o fluxo através daquela área. Tá? Ah, mas ó, né? VA cosseno de teta, se eu imaginar esse vetor aqui A na direção de N, ó, eu tenho que é o produto escalar de V, né, com N vezes A. Porque V escalar N dá exatamente V cosseno de teta, dá essa expressão aqui. Né? Então eu posso definir o fluxo dessa maneira. Ok, vamos voltar lá para o nosso caso novamente. Ó. Corrente é o nosso fluxo. Meu vetor que está fluindo, né? Nós já vimos que é o vetor densidade de corrente, e aqui aparece N escalar A. Então, minha corrente é J, produto escalar de N, vezes a área. Tá? Então, essa aqui é a minha relação. Ó. J, só voltando na definição de J, J igual a NEVD, isso é igual ao quê? A corrente dividido pela área, densidade de corrente, na direção, esse chapéuzinho aqui representa um vetor que está na direção da velocidade de arrasto. O módulo desse vetor aqui é um versor, né? Tem módulo 1. Ok, e agora vamos sim considerar um caso em que tem uma situação bastante, digamos assim, esdrúxula, né? Esdrúxula não, né? A situação mais geral possível. Em que a minha superfície não é uma superfície plana, ela está inclinada em relação ao vetor, no caso aqui eu já vou colocar o vetor densidade de corrente, ele está aqui é o vetor normal nesse ponto, mas aqui o vetor normal é diferente, o vetor de densidade de corrente também, então a situação mais geral possível. Como é que eu vou calcular a corrente através desse cara? Bom, eu posso pegar aqui, ó, um pedacinho, se eu pegar um pedacinho, é isso aqui. Isso aqui vai ter uma área que eu vou chamar de DA, né? Eu posso fazer essa área tão pequena quanto eu queira, estou fazendo matemática aqui, né? Vou definir aquele vetor normal aqui à superfície, aqui vai ser o vetor J, nesse ponto, tá assim, né? E aí eu vou calcular a corrente para esse quadradinho aqui, ó. Corrente para esse quadradinho vai ser J escalar N dA, né? Como aqui envolve um elemento de área, eu vou dizer que isso aqui é um elemento de corrente. Aí como obtém a corrente inteira através dessa superfície maluca aqui? Né? Bom, é simples, basta você agora, simples, né? A definição é simples. Basta você agora somar sobre todas as correntes em cada uma desses quadradinhos. Isso significa, na verdade, quando eu faço esse elemento de área bem pequenininho, fazer essa integral aqui. Ó. Somar sobre a superfície, né? Integral da superfície de J escalar N dA.
Essa é a definição de corrente. E isso é exatamente a definição do fluxo. Lembra lá da lei de Gauss que o fluxo do campo elétrico era E escalar NdA, né? Certo? Então, a mesma coisa, só que quem o fluxo é de quem? O fluxo agora é do dentro da densidade corrente. Então, isso permite a gente dizer, então, que a corrente elétrica é o fluxo do vetor densidade corrente através de uma dada superfície. Tá? Então, é esse o fluxo que se trata de corrente elétrica, né? Não é o fluxo de carga. Bom, a convenção e sentido da corrente elétrica. Isso é uma coisa importante, porque daqui a pouco vai, talvez fique meio confuso, que a gente vai, a corrente elétrica vai do positivo para o negativo, mas o movimento do elétron é do negativo para o positivo, e assim por diante, né? Isso é questão de convenção, gente. Normalmente, né, o movimento real dos elétrons, vamos pegar um elétron aqui no condutor, o movimento dele é na direção contrária ao campo elétrico. Quando a gente trata da corrente relacionada ao movimento real dos elétrons, a gente chama de corrente real, né? Representa o movimento de fato dos elétrons, na direção contrária ao campo elétrico. Só que, normalmente, a gente usa o sentido convencional da corrente, ou seja, é como se você tivesse uma carga positiva se movimentando. E aí a direção da corrente é a mesma direção do campo elétrico. Muitas vezes a gente vai falar, olha, a corrente no circuito, a gente vai definir que a corrente vai do positivo para o negativo, mas isso é convenção, o movimento real dos elétrons é o contrário, se for um metal. É claro que se for uma corrente de cargas positivas, aí é a mesma coisa. Mas se eu estiver falando de cargas elétricas, eu tenho que ter isso em mente, né? O sentido da corrente convencional é contrário ao sentido do movimento dos elétrons. Tá bom a gente ter isso aí em mente. Ok, então agora a gente já definiu legal o que é a tensão e o que é a corrente. Agora vamos tentar relacionar essas coisas. E para isso eu preciso fazer um modelo microscópico da condução elétrica. E vamos pegar o caso mais simples, que é o caso de metais. Esse modelo ele foi desenvolvido pelo Paul Drude em 1900. É um modelo muito simples, né? Muito simples no sentido de com poucas conjecturas, né? O movimento é bem considerado bem simplificado, movimentos elétricos, mas dá uns resultados bem interessantes. Então vamos olhar para isso. Então, primeiro, o modelo considera exatamente isso, ó, aquilo que a gente colocou naquela figura inicial. Eu tenho aqui um conjunto de íons da rede, então seriam esses aqui, esses pontos vermelhos. Esse aqui são aqueles átomos que estão fixos e que ficaram positivos porque o elétron que estava ligado a ele, né, a ligação entre ele no metal, entre esses elétrons das últimas camadas no metal e do átomo é muito tênue, então a excitação térmica tirou esses elétrons do metal, então ficou um íon positivo lá, né? Então a rede é imaginada como um conjunto de íons positivos. E os elétrons, eles estão se movimentando livremente, né, ali nessa rede de íons positivos. Eventualmente ocorrem algumas colisões desses elétrons com esses íons, né? O que o modelo de Drude, então, vai considerar? Nós vamos considerar o seguinte, ó. O campo elétrico, se for aplicado aqui, por exemplo, em uma certa direção, tá? O movimento dos elétrons é no sentido contrário, e as hipóteses do modelo é basicamente o seguinte, ó. Os elétrons são independentes, não vamos considerar a interação coulombiana, né? A interação de Coulomb entre os elétrons. Isso tá, a gente vai descartar, não vamos considerar isso. O que quer dizer isso? Quer dizer, na verdade, que a densidade de elétrons aí, ela não pode ser muito grande, porque senão um elétron já começa a ver o outro. Então tem que ser, digamos assim, uma densidade pequena de elétrons, que geralmente é uma boa aproximação para a maioria dos metais. O movimento é clássico, né? Então valem as leis de Newton. O Drude considerou que valiam as leis de Newton. Aquilo que ele tinha na época, na verdade, para as leis das mecânicas, para o movimento das partículas, é a lei de Newton. Ah, existe a versão quântica do modelo de Drude? Sim, né? E de fato o resultado dá um pouquinho diferente, mas o modelo clássico é bem apropriado, dá para a gente obter todas as informações que são necessárias. As colisões são aleatórias, então essas colisões ocorrem aleatoriamente, tá? E existe um tempo médio entre essas colisões. É basicamente o seguinte: se eu pegar um elétron aqui, ó, ele está vindo aqui, ó, tá, sofreu uma colisão. Aí ele vai sofrer outra colisão depois de um certo tempo.
Ah, mas aí na próxima o tempo é diferente. Então, a cada vez que ele sofre colisão, o tempo é diferente. E eu estou considerando vários elétrons, então cada um está sofrendo colisões aleatórias aí. Então, esse tempo médio de colisões seria a média de todo, considerando tudo, né? Tanto os vários elétrons como um próprio elétron executando diferentes colisões. E se eu calcular o tempo, a distância média entre colisões, que é basicamente o que é a velocidade de arrasto vezes esse tempo médio, a gente chama isso de livre caminho médio. Mas a grandeza importante que a gente vai considerar isso é o tempo médio entre colisões. Tá? Gente, veja que isso aqui é muito parecido, né? Quem lembra lá um pouquinho na termodinâmica de gases, né? Com o quê? O modelo de gás ideal, né? A gente considerava exatamente essas hipóteses, com a exceção que lá não tinha campo elétrico e não eram partículas carregadas. Então, a inspiração do Drude é claramente o modelo de gás ideal, né? A gente está considerando um gás de elétrons. É exatamente isso que isso aí representa. Bom, então vamos lá, vamos continuar então ver quais as consequências dessas hipóteses, né? Então a gente primeiro considerou o seguinte, ó, que entre colisões somente atua a força devido ao campo elétrico externo, certo? Claro, porque sofreu uma colisão, os elétrons não interagem entre si, a única força que ele vai ficar submetida é aquela do campo elétrico que eu apliquei. Ah, como é que é o movimento dele devido a essa força? Bom, a força é menos Q vezes E. Aí eu uso a segunda lei de Newton, segunda hipótese lá do modelo de Drude, né? Força igual a ma. Isso então vai me dar a aceleração. Os elétrons vão ser acelerados por essa força elétrica entre duas colisões, né? Estou olhando aqui entre duas colisões. Então, o movimento uniformemente acelerado na direção do campo elétrico. Esse é o movimento do elétron entre duas colisões. Ok. Agora, então o movimento é basicamente isso. Eu tenho que agora considerar o seguinte. Além do movimento devido ao campo elétrico, do arrasto devido ao campo elétrico, né, que vai dar origem à condução elétrica, à corrente elétrica, a gente tem também um movimento aleatório, o um movimento térmico. Então o elétron está vindo lá, ó, numa certa direção, ele está sendo arrastado pelo campo elétrico, na direção do campo elétrico, vamos supor que o campo elétrico esteja aqui, né, nessa direção aqui, ele está sendo arrastado, mas ao mesmo tempo ele tem um movimento aleatório dele. Aí ele sofre, uma colisão muda a direção da velocidade, sofre outra, muda a direção da velocidade. Ao mesmo tempo que ele vai movendo aleatoriamente, ele vai tendo uma componente de arrasto devido ao campo elétrico. Vamos imaginar que aqui seja um tempo t igual a zero, ele sofreu aqui, e aí você considera que a velocidade devido ao movimento térmico somente, ela está numa certa direção, né? Então vamos pensar que no movimento térmico somente, ela está numa certa direção. Agora vamos combinar esse movimento térmico com o movimento de arrasto. O movimento de arrasto vai eu tenho que calcular a velocidade dele nessa direção aqui, considerando o campo elétrico para cá, a aceleração dele é para cá, então ele sai de aceleração zero e vem para uma certa velocidade aqui. Sai de velocidade zero, desculpa, vai para uma certa velocidade aqui. Qual é essa velocidade? Bom, eu tenho aceleração, lei de Newton, A vezes T, V igual a T, né? Então, a velocidade aqui vai ser AT, devido ao arrasto, né? Igual a menos EM sobre T, só substituindo o A aqui. Qual que é a velocidade do elétron naquele instante? É a soma das duas coisas, é V de T. Então, ela tem uma componente devido ao movimento térmico, eu estou chamando aqui de V0, mais esse tempo de arrasto. Lembra que eu suponho, né? Eu suponho que depois de uma colisão, o termo de arrasto é zero. Então você vai calcular a velocidade a partir daquele tempo. Olha só, então o que é interessante é que essa velocidade do movimento térmico ela é diferente para cada elétron que você tem no seu metal, no seu condutor, né? Porque é um movimento térmico. Então não existe correlação entre a velocidade de um elétron aqui e outro aqui. Todos eles estão se movimentando aleatoriamente. Se eu tirar uma fotografia, eu vejo cada elétron se movimentando em uma direção diferente e sentidos diferentes, né? Então eu tenho uma distribuição de velocidades aleatória. Só que essa daqui não, porque essa daqui o campo elétrico é constante ao longo de todo o metal, a gente está supondo isso, né? Então o movimento de todos os elétrons, a componente de arrasto dos elétrons é igual. Né? Tem essa diferença. E essa diferença vai fazer toda a diferença, porque isso vai permitir que a gente calcule a velocidade de arrasto. Tá? Considerando então esse tipo de movimento aqui, ó. O arrasto, que seria esse componente, que está representado aqui com azulzinho,
E a velocidade aleatória. Cada elétron se move numa direção de sentido diferente aqui, com uma velocidade, né, com módulo, direção e sentidos aleatórios. O que que acontece se eu tirar a média desse negócio? Porque o efeito de corrente elétrica é um efeito médio, né? Então, se eu tirar a média desse cara, olha, a componente aleatória, se ela é totalmente aleatória, e a gente está supondo que é, né? A soma de todas as velocidades tem que estar zero, uma soma vetorial, né? Sobra então só o movimento de arrasto. Então, a velocidade de arrasto, que seria esse termo aqui, ó, é E, o módulo dela é Ezinho, que é a carga, vezes o valor do campo elétrico dividido pela massa, vezes esse tau. Por que tau aqui? Tal porque basicamente eu estou considerando esse movimento entre duas colisões. O elétron partiu daqui, foi arrastado, colidiu, né? Isso é a velocidade média, tá? Aí a partir daqui zera de novo, você recalcula tudo e depois toma a média de todo mundo. Então, essa é uma expressão para velocidade de arrasto. Veja que eu estou agora calculando em termos de, por exemplo, o campo elétrico que foi aplicado externamente, a carga do elétron, a massa do elétron, que são conhecidas, né? A característica da térmica do sistema, ela aparece por causa desse tempo entre colisões. Ó, ok. Qual que é a velocidade de arrasto com um fio de cobre? Você calcular, a gente acabou de calcular anteriormente, né? Para um milímetro, é da ordem de 10 a menos 4 metros por segundo, né? De 1,01 milímetro por segundo que nós calculamos. Ok, e qual é a velocidade de arrasto instantânea típica? 1,6 vezes 10 à sexta. Então, a velocidade do elétron, por isso que a gente falou anteriormente, você tem que distinguir entre a velocidade de arrasto, que está associada à corrente, e a velocidade térmica. A velocidade térmica é muito, muito, mas muito maior, 10 ordens de grandeza maior. O elétron está se movimentando muito rápido, mas o efeito de arrasto é muito lento. Por isso que o elétron demora lá 13,9 horas para chegar na lâmpada, né? Porque é o movimento de arrasto que faz isso. O outro é totalmente aleatório, a média da velocidade aleatória é zero. Ah, então agora vamos voltar. Vamos pensar agora na densidade de corrente, tá? O que é densidade de corrente? Nós vimos lá, né? É o vetor igual a NE vezes VD, que é igual ao módulo dele é I sobre A, então NE vezes o módulo de VD é I sobre A, na direção da velocidade de arrasto. Direção e sentido, no versor ali. Vou pegar. Agora que eu sei quem é a velocidade de arrasto, vou pegar a expressão, né, que a gente acabou de deduzir lá, substituir aqui, ó. Apareceu esse cara. Agora está aparecendo uma coisa interessante. Por quê? Ó, tá? Então toda a álgebra que a gente fez até agora, depois vocês podem voltar, olhar com calma, tentar entender cada coisa. Mas o mais importante é a gente notar que o que a gente chega é isso aqui, ó. Tá? O que quer dizer isso? Ó, está falando o seguinte, ó. Quando eu aplico um campo elétrico, surge uma corrente, uma densidade de corrente devido ao arrasto das cargas por esse campo elétrico. Essa densidade de corrente é proporcional ao campo elétrico. Então, se essa constante de proporcionalidade aqui é grande, eu aplico um campo elétrico, surge uma certa corrente alta. Se essa constante de proporcionalidade é pequena, eu aplico o campo elétrico, a densidade de corrente é pequena. Então, essa constante de proporcionalidade aqui está me dizendo o quão efetivo aquele material é, né, para produzir, para que seja estabelecida uma corrente elétrica a partir da aplicação do campo elétrico. Tem a ver com quão bom condutor aquele material é, né? Quanto maior essa constante, mas é melhor condutor aquele material é. E de fato, nesse modelinho aqui, esse cara aqui a gente chama de condutividade elétrica. Veja que é uma propriedade do material, ó que legal, porque depende da densidade de portadores, que nós vimos que depende do material, a carga do portador e a massa, depende do tipo de condução de portador de carga que você tiver, e depende desse tempo entre colisões. Então, alguns materiais, esses íons, né? Podem estar mais próximos, outros estar mais longe. Nesse tempo médio de colisão vai mudar, né? Além disso, a própria velocidade do movimento aleatório pode ser diferente. Isso também afeta esse tempo de colisão. Então, isso é uma propriedade intrínseca do sistema.
E ela que me disse se o cara vai conduzir bem ou vai conduzir mal. É a condutividade elétrica. Ela é medida nessa unidade aqui, ó, de siemens por metro. Tá? E aí, gente, aí que vem a coisa interessante, porque agora surgiu essa expressão, ó, que a densidade de corrente, o vetor de densidade de corrente, é igual ao sigma vezes o campo elétrico. Isso é uma lei, né? Por que eu sei que é uma lei? Porque olha só, isso aqui é o quê? Campo elétrico, é causa. Isso aqui é densidade, é consequência. E isso é relacionado através de uma constante, né? Isso é uma lei física que me dá a consequência de uma coisa em relação a uma certa causa. Essa lei é bem conhecida, vocês sabem que lei é essa. Talvez não estejam relacionando essa expressão ao nome da lei, né? Mas a gente, eu vou fazer algumas considerações, você vai ver que lei que é essa. Vocês, provavelmente a maioria de vocês já conhece, com certeza, tá? Vamos lá. Então, para fazer isso, vamos considerar agora uma situação macroscópica. Agora eu vou imaginar que eu tenho aqui, ó, um condutor, tá? Então, esse aqui é um fio cilíndrico. Aqui tem uma área de seção transversal. Eu apliquei um campo elétrico, estabeleci uma certa corrente. Veja que a corrente aqui está no sentido do campo elétrico, eu estou considerando a corrente convencional, né? Esse condutor aqui, eu vou pegar um certo comprimento desse condutor, vou chamar de L, né? E vou aplicar entre esse ponto e esse uma diferença de potencial V. De modo que eu posso calcular, o campo elétrico aqui dentro vai ser constante, eu posso calcular esse campo elétrico, né? É basicamente como sendo V dividido por L. Lembra, né? O potencial elétrico é a integral de E escalar dL. Nesse caso, é constante o campo, dá simplesmente E vezes L. Tá? Então, isso aqui é o meu sistema macroscópico. Ah, se eu quiser calcular a corrente, eu vou pegar, não, vou pegar a minha densidade de corrente que passa aqui, né? Eu estabeleci tem um campo elétrico, tenho cargas livres, é um metal, então eu tenho uma densidade de corrente vezes a área, tá? Essa é a definição da corrente, J é I sobre A. Então eu posso escrever o I como sendo sigma vezes E vezes a área. Só usei essa expressão aqui, só peguei o módulo, né? Porque está tudo na mesma direção e sentido aqui. Ah, então eu posso escrever o I como sendo sigma. No lugar do campo elétrico, eu vou falar aquilo que colocar aquilo lá, ó, V dividido por L, né? Usando a definição de potencial, V sobre L vezes A, de diferença de potencial, né? Isso aqui então é a corrente. Agora eu vou isolar esse V aqui. Se eu isolo esse V, eu tenho que isso aqui é 1 sobre sigma L sobre A. Opa, 1 sobre sigma, qual o significado? Sigma é a condutividade. Com bom o material é para conduzir corrente. 1 sobre o sigma é o contrário, quão ruim ele é para conduzir corrente, né? Especificamente. Então, isso a gente chama de resistividade elétrica, né? A unidade disso é o ohm por metro. Então, isso aqui é a resistividade elétrica. Olha, apareceu uma coisa interessante, porque olha só, ρ vezes L dividido por A, né? A ρ vezes L dividido por A. Bom, provavelmente lá do ensino médio você já sabe o que é isso, né? A famosa formulazinha que a resistência elétrica é a densidade, a resistividade elétrica vezes o comprimento do condutor dividido pela área. É o ρ vezes L sobre A. Então isso nada mais e nada menos do que a resistência elétrica desse meu condutor. E aí, se eu substituo aqui pela resistência elétrica, eu fico com a famosa expressão V igual a R vezes I. Né? E essa provavelmente todos vocês conhecem, a nossa lei de Ohm. Então, isso aqui, gente, e isso aqui é a mesma coisa, é a lei de Ohm. Só que aqui eu estou olhando para a lei de Ohm num ponto de vista mais microscópico da condução elétrica, né? Enquanto que isso aqui é um ponto de vista mais sobre um pedaço daquele material conduzindo a eletricidade pela aplicação de uma diferença de potencial. O Ohm, quando desenvolveu esse tipo de coisa aqui, né, ele chegou que V igual a RI, né? O que ele não tinha de fato, né, só que isso foi feito, né, para começar, de forma fenomenológica. Ele pegou lá os materiais, colocou, aplicou uma certa tensão, ele usava uma pilha de volta, né, para fazer isso. Hoje em dia a gente faz com qualquer
pilha ou bateria ou mesmo fonte que você conecta na tomada, naquela época era mais difícil, né? Então você tinha uma pilha de volta lá, aplicava uma tensão, via qual era a corrente, e ele chegou disso através do meio fenomenológico. Mas depois ele tentou entender isso, né? A partir de princípios mais básicos. E para isso ele usou a ideia de fluxo de calor, né? Corrente, fluxo. Então, toda aquela ideia de transporte em fluxo de calor o homem usou. Mas de fato a explicação, né, dessa maneira que eu mostrei para vocês, que ficou com uma explicação definitiva aí da relação entre o que a gente chama hoje de lei de Ohm microscópica, que é isso aqui, e a lei de Ohm macroscópica, ela só apareceu muito tempo depois, né, com o Drude. Os experimentos do Ohm foram mais ou menos em 1850. Então, parâmetros importantes aqui, ó, resistividade associada à resistência elétrica e, obviamente, os parâmetros macroscópicos, tensão, corrente e resistência. A bibliografia básica, né, que foi baseada nessa videoaula, está listado aqui. A gente tem lá os três livros de física básica, o quatro livros de física básica, né, o livro do Tipler, o do Raymond Sirway e Dewitt, o do Sears Zemansky e o livro do Moisés Nussenweyer. Muito obrigado, gente. Espero que tenham gostado.